Palavra de vida eterna do Evangelho de São Marcos, capítulo 8, versículos 14 a 21. Naquele tempo, os discípulos tinham esquecido de levar pães. Tinham consigo na barca apenas um pão. Então Jesus os advertiu: prestai atenção e tomai cuidado com o fermento dos fariseus e com o fermento de Herodes. Os discípulos diziam entre si: é porque nós temos apenas um pão ou não temos pão? Mas Jesus percebeu e perguntou-lhes: por que discutis sobre a falta de pão? Ainda não entendeis nem compreendeis? Vós tendes o coração endurecido? Tendo olhos, vós não vedes, e tendo ouvidos, não ouvis? Não vos lembrais de que quando reparti 5 pães para 5.000 pessoas, quantos cestos de pães vós recolhestes cheios de pedaços? Eles responderam: 12. Jesus perguntou: e quando reparti 7 pães com 4.000 pessoas, quantos cestos vós recolhestes cheios de pedaços? Eles responderam: 7. Jesus disse: e vós ainda não compreendeis? Caríssimo irmão, caríssima irmã, fermento dos fariseus e o fermento de Herodes. Nosso Senhor queria conduzir os seus discípulos a mudarem de andar, a entenderem as coisas, não nas necessidades básicas primárias, o pão, o peixe. Tinha multiplicado os pães 2 vezes, então não era esta a questão mais importante. Tanto que ele os repreende dizendo: e vós ainda não compreendeis? Fermento de Herodes, fermento dos fariseus, é o fermento do fingimento, é aquela maldade que faz com que a massa toda da convivência humana se estrague. Esse é o fermento que faz mal. Não se trata do fermento de fazer um pão, mas é o fermento da maldade, do fingimento, da mentira, que se espalha violentamente entre as pessoas. É interessante como passam os tempos, passam os anos, os riscos continuam sempre os mesmos. O Senhor agora, na boca da quaresma, que começa amanhã, quer que nós compreendamos de uma forma diferente. Quer que nós abramos os nossos ouvidos e o nosso coração para acolher o dom da sua palavra e para viver o tempo de conversão. E olha que de conversão, eu, você, nós todos e o nosso tempo, todos nós, precisamos urgentemente dessa conversão. Em tempos de tanta violência, em tempos de tanta corrupção, de tanta mentira, desonestidade, a quaresma vem a calhar como uma graça impressionante de renovação da nossa vida. Que Deus nos dê esta graça de aproveitar o presente da Igreja que começa a partir de amanhã, nesta quaresma. É palavra de vida eterna.